O adversário de Donald Trump nas urnas ainda é, por enquanto, desconhecido. O Partido Democrata tem poucas semanas para definir esse nome, mas há um favoritismo. Ao sair da disputa, o atual presidente americano declarou apoio à vice, Kamala Harris. Na primeira aparição pública desde a desistência de Joe Biden, Kamala Harris falou sobre o agora ex-companheiro de chapa. O legado dele é incomparável. Em um só mandato, fez muito mais do que presidentes que serviram por dois, elogiou a vice-presidente dos Estados Unidos durante o discurso em frente à Casa Branca. Kamala Harris também afirmou que Biden, diagnosticado com Covid-19, está se sentindo melhor e ansioso para voltar à capital americana. Na carta publicada no domingo, o Democrata disse que entende que sair da disputa é o melhor caminho para o partido e para o povo americano, e endossou o nome da vice para enfrentar Donald Trump nas urnas em novembro. Joe Biden, que venceu as primárias para concorrer à reeleição, vinha sendo pressionado por doadores e nomes de peso do Partido Democrata a desistir. O presidente americano de 81 anos vinha sendo questionado sobre sua saúde e capacidade de governar por mais quatro anos. O baixo desempenho no debate contra Donald Trump no mês passado e o favoritismo do republicano nas pesquisas acenderam o alerta entre os democratas. Algo que se agravou ainda mais com o atentado sofrido por Trump no último dia 13. Acho que foi uma atitude inteligente deixar alguém mais novo competir, disse o um morador da cidade natal de Joe Biden. Esta outra moradora afirma que está chocada e preocupada com a saúde do presidente americano. O médico de Joe Biden afirma em um relatório que ele está bem de saúde e que os sintomas da Covid já são quase imperceptíveis. O presidente dos Estados Unidos não é visto em público há cinco dias. Ele segue na casa da família em Delaware, de onde despacha, e prometeu fazer um pronunciamento ainda esta semana para falar sobre a desistência da candidatura. Segundo a Casa Branca, Biden falou virtualmente com deputados, senadores e governadores para selar o apoio à Kamala Harris. O democrata enfrentaria Donald Trump em um novo debate, marcado para 10 de setembro na ABC News. Nesta segunda-feira, a campanha do republicano disse que concorda em manter o evento, mas que a emissora talvez mude. Trump sugeriu que o debate seja mediado pela Fox News, considerada um canal de TV amigo pelo ex-presidente. Com a desistência de Joe Biden, Donald Trump, de 78 anos, passa a ser o candidato com mais idade na história a disputar a presidência dos Estados Unidos. A gente segue com a Patrícia Vasconcelos, agora ao vivo, direto de Washington. Patrícia, todo mundo fala muito da desistência do Joe Biden, mas a gente quer saber o seguinte: qual foi a reação de Donald Trump com, essa, com esse anúncio oficial agora dele de estar totalmente fora da corrida presidencial? Conta pra gente uma boa noite para você, que está num local digno de cinema, né? Parece que você está num cenário de filme. Já conto onde estou em breve, César. Boa noite para você, a todos que acompanham o SBT Brasil. Olha, o Donald Trump tão poupou palavras, né? Como sempre, ele disse que vai ser muito mais fácil vencer a Kamala Harris do que o Joe Biden e diz também que ele acredita que o Biden não tinha condições mesmo de concorrer à presidência mais uma vez. Agora, César, o que chama a atenção nessa notícia sobre a desistência do Biden é que ela saiu depois do fim da convenção republicana. Pode ter sido, César, era uma tática dos democratas né, para que o nome da vice Kamala Harris não fosse utilizado nos discursos daquela convenção. E aí, quando a notícia saiu, o foco, a atenção estava totalmente como está, focada nos democratas. Né? E enquanto o partido do Biden decide quem é o candidato ou a candidata, o Trump segue focado nos comícios ao lado do vice. Ele fez né, comícios durante o fim de semana, depois do atentado que ele sofreu lá na Pensilvânia. Agora, falando sobre esse atentado, Patrícia, a gente tem alguma novidade com relação a isso? O Serviço Secreto se pronunciou? Conta pra gente, vai. Conto, conto sim. É, hoje à tarde, a diretora do Serviço Secreto esteve aqui no Congresso Americano, onde eu estou, esse cenário digno de cinema, como você disse, essas colunas super bonitas, né, em pedra, em mármore, são do Senado, onde eu estou agora. Então, a diretora do Serviço Secreto esteve aqui nesta tarde para depor em uma comissão que investiga o que aconteceu naquele comício do dia 13 de julho. Ela admitiu, César, que houve falhas naquele dia. Ela se chama Kimberly Sherrill, ela também. Também assumiu toda a responsabilidade, não falou em renúncia, mas garantiu que o serviço secreto americano está investigando o que aconteceu para garantir que isso nunca mais se repita na história dos Estados Unidos. E confirmou aqui no Congresso, mais uma vez, o que o FBI já disse: que o atirador at agiu sozinho e que ainda não se sabe a motivação desse crime, César. Olha, a Patrícia Vasconcelos permanece sempre de plantão e pode trazer sempre notícias ao vivo para a gente a qualquer momento. Você deve se lembrar, Patrícia, que quando você trouxe aqui a notícia de que é, o presidente Biden havia testado positivo para a Covid, que eu disse que apesar de estar à distância, a minha intuição dizia que depois disso aí ele iria renunciar. Você se lembra disso? Lembro, lembro, lembro. Foi sim, na sexta-feira. É apenas intuição, acabou se confirmando, né? Obrigado, viu? A gente pode voltar é. com a Patrícia a qualquer momento, direto e ao vivo de Washington. Pelo quarto ano consecutivo, o SBT News é a marca mais confiável de jornalismo no Brasil, de acordo com o Instituto Reuters. 62% dos brasileiros consideram o SBT News e o SBT Brasil a fonte mais segura de informação. Além das reportagens da TV, com o SBT News você tem acesso a conteúdos exclusivos quando e onde quiser. SBT News Notícias que você pode confiar.